Muito feliz, como sempre falo, de poder ajudar a equipe. Sempre, mientras mais jogos a gente vai pegando mais confiança. Então, muito feliz de nesse começo que está indo muito bem. Nosso coletivo está indo muito bem, acho que toda a gente que jogou está fazendo muito bem, toda a gente que entrou em campo sempre deu seu melhor, em quase todos os jogos saíram bem, então fico feliz por isso. Esse ano tem uma grande competitividade em quase todas as posições, então isso está fazendo melhorar todo mundo. E São Bernardo sim, é um time difícil, sabemos que é um time bem armado, trabalhador, então fazer nosso melhor, fazer o que pede a Bel e esperar que seja bom para nós. Cursos nota máxima no MEC e a melhor localização de São Paulo? Vem pra Fã, aqui o foco é você. Abra sua conta Palmeiras Pay e concorra a prêmios exclusivos.